Fala aí, meu povo. Esse aqui é o vídeo de hoje, tá? Esse Invicta. O modelo dele é 5404 modelo. É um relógio muito bonito. As coroas tudo enroscada, tá? E ele tá parado. O vidro tá um pouquinho trincado aqui, mas ainda dá pra usar. Não vai ser trocado agora. E o que eu vou fazer é a troca da pilha. Ele tá um pouco embaçado também. Tudo enroscado. Enrosca aqui. Puxa para ajustar, enrosca novamente, trava. Ele é muito bonito. Enrosca mais aqui. Enroscou, travou. 5404 o modelo dele. Um relógio suíço, made suíço. Aqui está a referência. Modelo 5404. E ele é muito, muito legal, que ele acopla muito bem, veste braço, ó. Esse design que ele tem aqui, tá? Timbre da Invicta. Deixa eu colocar aqui no braço para vocês verem como ele fecha direitinho no braço. Ó. Tipo uma pulseira esteira, então ela vai se ajustando no braço. E eu vou fazer a troca da pilha aqui, mostrar para vocês. Mostrar também como sincronizar aqui, ó, o cronógrafo. Veja que tá fora, então quando eu colocar a pilha e acionar, ele vai ficar parando aqui. Então sincronizar para ficar parando no 12. Acompanhe no vídeo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Então é isso aí, pessoal. Já troquei a pilha. Já quero agradecer a todos os inscritos que estão no canal aí, compartilhando, assistindo, dando like, comentando. Lembrando você que se houver uma necessidade de um vídeo, estiver procurando alguma coisa específica que não tem aqui, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? Do Instagram, tem essa mesma foto aí de capa lá no Instagram. Você vai lá e deixa uma mensagem lá, que se possível for, eu estarei com muito prazer fazendo esse vídeo específico para tirar sua dúvida ou para me ajudar. Principalmente relojoeiros, pessoas que estão trabalhando, estão começando agora. Se tiver alguma dúvida, estiver precisando de algum vídeo, vá lá no Instagram, vou deixar o link aqui na descrição, tá bom? E deixa a mensagem lá. E se possível for, eu estarei respondendo aí, fazendo um vídeo para tirar sua dúvida. Então aqui está o Invicta. Já troquei a pilha, né? E eu vou ensinar vocês a ajustar o horário. Ele é um Invicta cronógrafo, tá? Suíço. Aqui está a referência, 5404, modelo. Então, observe. Traca,
Coloca aqui em 60. Beleza, catraca. Então, olha essa trava aqui, tá? Que tá desenroscada. A coroa tem que estar sempre enroscada, né? Lembrando, pra não entrar água. Todas as cabeças, a coroa aqui e os push, né? Pressiona pra dentro. Primeiro destrava aqui. Tira essa trava. Tá? Desenrosca os push aqui. Pra ter acesso, pra ele funcionar. Tá? Então, para no mesmo. Tem o cronógrafo. E zera aqui embaixo. Mas ele tá zerando fora, tá? Então tira essa trava aqui, desenrosca a coroa. Puxa no segundo estágio, que é o de ajustar a hora. Aperta em cima e embaixo e espera ele dar o giro. Girou. Aí agora a gente vai, botão de cima, colocando aqui no 12. Colocou no 12. Você aperta embaixo aqui, ele vai mudar a função para outro lugar. Aí eu aperto em cima. Ele já tá ajustando o conteúdo aqui de baixo, tá? Coloca no 12. Aperta embaixo para mudar para outro. Já está ajustando, ó. O outro aqui do lado. Ok. Então deixa ele parado aqui no 12 também. Porque ele acumula o tempo do cronógrafo. Deixa ele aqui no 12. Mais uma volta. Pronto, coloquei no 12. Se eu aperto novamente, ele. Se eu apertar de novo, ele vai tirar o de cá. Então não precisa, né? Eu deixo ele aqui. Porque esse daqui é o segundo, não precisa sincronizar. Eu deixei tudo no 12 e fecho. Pra acertar a hora. Aqui o dia da semana, tá? Só passa 24 horas aqui. Quando chega no meia-noite. Então, quarta-feira. Vai ter que ir girando aqui até ele chegar no dia correto. Ó, passou, passando, tá? Ó, quinta. Chegou no dia, você dá a volta, acerta a hora. Aí o calendário daqui vai estar errado, com certeza. Você dá o primeiro toque e, ó, ajusta o calendário. Beleza, galera? Esse é o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe. E não deixe de se inscrever no nosso canal.